Salomão. Entre, Salomão. Peça o que quiser de mim, Salomão. Eu estou com uma criança, meu senhor. Não sei como sair ou entrar. Conceda-me sua sabedoria e conhecimento para que eu possa governar o seu grande povo. Já que você não pediu riquezas ou vida longa ou a vida de seus inimigos, eu lhe concedo a sabedoria de uma mente clara. Mas deve andar no meu caminho, cumprindo meus mandamentos e minhas ordens.